pessoal. Pessoal, acordei aqui agora no meio da noite aqui, escutando movimentação aí aqui na minha casa, fazendo uns barulhos aqui. Eu vou dar uma verificada aqui, pessoal. O que tá acontecendo? Vamos lá, galera, vai ver o que tá acontecendo. Mãe dormindo, filho dormindo ali. Ó, o cachorro tá ficando bravo ali, ó. Aparentemente nada. Aparentemente não tem nada, pessoal. Ah! Olha lá! Olha lá, pessoal! Ah, voei! A panela! A panela ali. A panela mexeu. Galera do céu. Ah, deve ter alguma coisa aqui, hein? Ué. Ah, eu peguei a panela mexendo aqui, hein? Rapaz do céu. Galera do céu. Você é louco. Pai do céu. O que tá acontecendo aqui na minha casa de novo, hein? Ué. É, pessoal. Galera do céu. Que isso? Que isso? Que isso? Olha lá, olha lá, olha lá. Olha lá, pessoal, olha lá. Olha lá. Olha lá. Ah, sorteio de banda. Que aquilo? Galera do céu. Que aquilo? Ah. Olha lá, a porta ficou aberta. Você é doido. Ah, meu pai do céu. Olha lá, de novo. Olha lá. Olha lá. Você é louco. Ai, meu pai do céu. Vou pegar o K2. Ah, vou pegar o K2, galera. Vou pegar o K2 aqui. Ai. Pelo amor de Deus. Perturbação que é essa? De novo, meu Deus. Essas perturbações a gente aqui. Você é doido. Essas perturbações. Pai do céu. Aí, galera. A porta lá, ó. A porta. Você é louco, pessoal. A portinha ficou aberta, galera. Você é louco.
Deixa eu fechar aqui. Onde a porta? Essa porta. Se tiver alguma coisa aqui, pode manifestar no meu K2? Olha lá, pessoal, olha lá. Rapaz do céu, galera. O que tem aqui? Você é louco, pessoal. Rapaz, olha lá. Olha o K2, olha o K2. Olha lá, olha como o K2 fica, ó. Olha, olha. É, galera, o negócio aqui tá complicado, hein? Olha o cachorro da vizinha. Opa. Olha lá. A portinha que abriu, galera. Vocês viram? O que é, será? Na minha cozinha a panela mexeu. Você é louco. O que tá passando aqui? Pode manifestar no meu aparelho aqui. Olha lá, pessoal, olha lá. Olha lá, pessoal, ó. Meu Deus do céu, galera. O que tá acontecendo aqui na minha casa? Olha lá, olha lá. Ah, meu Deus do céu. Eu vou até desligar isso aqui. Meu Deus do céu. Você é louco. O que tá acontecendo aqui? Umas horas dessa da noite. Opa! O que foi isso? Tá vindo alguma coisa perturbar eu aqui, cara. Sangue de Jesus tem poder, meu Deus do céu. Você é louco. Que é isso? Olha lá. Vai. Que é isso, hein? Escutei um barulho aqui, ó. O cachorro tá aqui, ó. Não é o cachorro que tá fazendo esse barulho, né? Olha lá o cachorro. O cachorro foi pra lá, galera. Deixa aqui. Ai, você é louco. E galera, você escutou o barulho na janela? Rapaz do céu. A cadeira. Você é doido? Olha lá, olha lá. Ah, meu Deus. Olha lá, olha lá. Ai, galera do céu. Você viu a cadeira, galera? Que é isso, pessoal? Olha lá. Olha lá. Olha lá, pessoal. Olha lá. O que é aquilo? O que é aquilo? Rapaz do céu, o que é aquilo? Galera, ó, o K2, ó, o K2. O que se passou aqui? Rapaz do céu, galera. Meu Deus do céu. O que isso tá perturbando a minha casa, galera? Que coisa ruim que é essa? Passou aqui. Você é louco. É louco, galera do céu. Que é isso, galera? Meu Deus do céu, sangue de Jesus tem poder. A perturbação, Deus me livre e guarda. Você viu a cadeira? Olha a cadeira. Olha a cadeira onde ficou. Meu Deus do céu, galera. Eu vi, parece que foi uma entidade de preto que passou aqui. Não.
Que é isso, galera? Aqui minha mãe dormindo também. Meu filho dormindo aqui. Ai, meu Deus do céu. É isso aí, pessoal. É isso aí, vou ter que voltar lá pra me fazer umas orações lá. Porque o negócio tá complicado aqui na minha casa. Aqui começou a mexer na panela aqui. Depois passou na cama no cômodo da minha mãe. Olha lá. Que isso? Que isso? Que isso? Que isso? Que é isso? Ó, cachorro. Olha os cachorros. Pai do céu. Galera. Deixa eu ver por aqui. Depois vou voltar lá, galera. Falou, galera. Eu tô conseguindo aí, eu tô passando pra vocês. Aquela janela aberta lá. A janela não tava aberta. Ah! A janela tava aberta. Aí. Ah, voei. Que isso? Olha lá. Olha lá. Barulho na porta lá agora. Meu Deus do céu. É isso aí, galera. Até as próximas aí, ó. Eu tô conseguindo, eu tô pegando aí pra vocês.